E aí, gente, tudo bem? Sou o professor Renato Oliveira e, junto com o professor Marcão, somos os fundadores do Matemática para Passar e do Método MPP. E nesse vídeo, eu vou ensinar para vocês, deixa eu mudar, dicas matadoras para gabaritar RDM no nosso aulão de Guarda Municipal de Petrolina. É isso mesmo, para você gabaritar, ah, Renato, mas pô, isso daí é mentira, é muito bom para ser verdade, é um sonho, eu não sou capaz, galera. Veja o caso de sucesso do nosso aluno Alexandro. É mais um caso de sucesso MPP. Vamos lá? Vamos ver aqui? Aproveitando, baixo o material aí para você acompanhar a aula e também entrar na nossa lista VIP, tá legal? Então vamos lá. Ó. Estava com dificuldades em matemática, cursinhos horríveis, então um amigo me indicou o MPP. O resultado foi que fechei a matéria de matemática. Fechar, quem não sabe, é gabaritar, tá? Caruaru, Pernambuco, Alexandre Nunes. Obrigado aos professores pelo compromisso de ser forcado no edital e pelo respeito aos alunos. Estou emocionado. Tio Marcão e Renato, Alexandre, Alexandre Nunes da Silva. Gente, mais um caso de sucesso MPP. Isso tudo com o selo de qualidade do método MPP. Show de bola? Então, simbora fazer aqui aprender como gabaritar essas dicas matadoras aí para vocês arrebentarem. Vamos lá? Primeiro, meu Instagram tá aqui, ó, prof.renatooliveira. Troca o like e sigo de volta. Minha página no Facebook é prof.renatooliveira e o canal no YouTube é Matemática para Passar. inscreva se tá? Siga, não quer falar comigo essas são as minhas redes sociais. O Instagram tá aqui, ó, marcão mpp Vamos lotar o Instagram do Marcão e a página no Facebook dele é Marcão. Show? E agora vamos começar o nosso aluno. Analise o trecho e assinale a alternativa que completa corretamente a lacuna. São declarações às quais pode ser atribuído o valor verdadeiro, ou valor verdadeiro, ou valor falso. O que, é que você vai ter que fazer? Você vai ter que ver qual das opções você vai escrever aqui na lacuna e vai dar certo, vai ser, vai estar correta. Então vamos ver a letra A. Vou escrever aqui, ó, proposições. Vamos ver se vai estar certo a letra A. Proposições são declarações às quais pode ser atribuído o valor verdadeiro ou o valor falso. Tá certo isso? Certíssimo. Por quê? Uma proposição ou ela é verdadeira ou a falsa, É o que pode ser atribuído a ela. Então o gabarito é a letra. A. Nem troca muita ideia. Tudo bem? Conjunção não é. Conjunção é outra coisa. Permutação tem nada a ver e afirmação também. Show de bola? Se Bora lá para a próxima. Considere as seguintes afirmações. Todo amapaense é brasileiro. Todo brasileiro é sul-americano. Então é correto afirmar... Galera, toda questão que fala todo, algum, nenhum, e pede para afirmar alguma coisa, é uma questão de diagrama lógico. E... Se você reparar no todo, você sempre tem o primeiro e o segundo conjunto. Na hora de você armar o diagrama, você precisa saber desse bizu aqui do método MPP. Sempre que você for armar o todo, o primeiro dentro do segundo para estar tá certo. Ou seja, sempre o primeiro conjunto deve estar dentro do segundo. Ou seja, quando eu vou armar toda a mapaense brasileiro o primeiro, a mapaense... Tem que estar dentro do brasileiro aí fica bonito. Show de bola? E no segundo, ó, brasileiro é o primeiro sul-americano. É o segundo sem pressa. Eu vou no meu macetinho para eu não me errar Para eu não errar dentro do segundo, então ó, todo brasileiro é sul-americano, ou seja, o brasileiro dentro do sul-americano, brasileiro dentro do sul-americano. Então, como brasileiro já existe. O sul-americano vai ficar aqui por fora. Olha que coisa linda, gente. Maravilha, né? Então, se bora ver qual a resposta é correta. Vamos lá, a letra A. Todo brasileiro é amapaense. Gente, ele falou que todo brasileiro é amapaense. Ou seja, o brasileiro tem que estar dentro do amapaense. E você pode ver aqui que o brasileiro não está dentro do amapaense. Então, a letra A está errada. Vamos ver a letra B todo sul-americano é brasileiro, ou seja, o sul-americano tem que estar dentro do brasileiro, o que não acontece também. Então, letra B também vaza. Letra C. Existe amapaense que não é brasileiro, galera. Nem troca ideia. Porque toda amapaense é brasileiro, não tem como. D. Existe brasileiro que não é sul-americano. Está errado também, porque todo brasileiro é sul-americano. Gente, se não é A, a. Nem a B, nem a C, nem a D, só pode ser a letra E, tá? É possível que exista um sul-americano que não seja mapaense? É possível, por quê? Vou botar aqui de verde pra você, tá? É possível que exista um sul-americano que não seja mapaense? Cara, se o sul-americano estiver aqui e aqui, ele é sul-americano e não é amapaense. Então é possível, por isso o gabarito é a letra E. Aqui fora não, tá? Ah, tá, saiu ali de fora. Já apareceu ali fora, ali fora tá errado. Tudo bem? Show, beleza. Simbora fazer a próxima. Um dos assuntos que consta lá no teu edital é a estatística. Então a gente tem que ver isso. Vamos lá? O gráfico a seguir apresenta hipoteticamente a evolução do número de absenteísmo no departamento de operações da empresa que cuida da manutenção das rodovias no litoral do estado. Como forma de resumir, todas as características apresentadas por estes dados utilizam-se as medidas de tendência central. Portanto, a média, a moda e a mediana são expressas respectivamente por. Galera, muito cuidado com essa palavra. Que palavra respectivamente? Então vamos lá. O que você vai fazer? Você tem que achar a média, a moda e a mediana. Tá legal? Média, moda mediana. Como ele falou respectivamente, qual é o bizu? Deixa a média por último. Por quê? Você vai tentar a moda e mediana, que é mais fácil. E como nós temos que encontrar a mediana, a primeira coisa que você tem que ter na mente é que ó, a mediana sempre, para achar a mediana, você tem que colocar os números em ordem crescente. Tudo bem? Então, pode ser decrescente também, mas se assim a gente bota crescente. Então, vamos lá. Do menor para o maior. 2 e 2. Então, vou separar aqui 2. E 2, 2 vezes, né? Depois do 2, quem é? O 4. Vou marcando aqui, ó, tá vendo? 4. Depois do 4, galera, tem o 5, só que 3 vezes. Então vai ficar 5, 5, 5. Depois do 5, tem o 7. Depois do 7, tem o 8. Depois do 8 vem o 9 na nossa brincadeira. Depois do 9 vem o 10 aqui, né? Depois do 10 é o 12. E assim eu peguei todo mundo. E finalmente o 15. Show de bola? Já dá para encontrar a moda. A moda é quem mais aparece. Quem mais aparece aqui, galera? É o 5 que apareceu 3 vezes. Então, a moda é 5. Ou seja, o segundo número tem que ser 5. Na letra A, o segundo número é 5. Na letra B é 5. Na C, o segundo número é 2. Já está fora. Na D, o segundo número é 2, já está fora. Estou eliminando. Na D, na E é 5. Agora eu vou achar a mediana. A mediana eu dependo se o total é par ou é ímpar. Vamos ver aqui o total vamos lá ver o total. Deixa eu botar de amarelo para gente contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Total são 12. Então o total é par. Quando o total é par, a mediana você pega os termos do meio, some e divide por 2. Como o total é 12, o termo do meio vai ser o sexto e o sétimo, tá? que é a metade mesmo. Então você tem um aqui, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu vou pegar esses dois, o 5 e o 7. Então, galera, a mediana. Ela vai ser 5 mais 7 sobre 2. 5 mais 7 é 12. Sobre 2, que dá 6. Então, a mediana é. 6. Aí eu vou buscar onde tem 5 e 6. Ó. Letra A, o último número é 5, tá fora. Letra D, B, o último número é 6. Beleza, pode ser. Letra E, o último número é 6,5, está fora. Opa! Nem precisa achar a média, filho. Calcula aí, marca o V da vitória na letra B. Se você calcular a média, vai dar 7. Como é que se calcula a média? Você soma todos os valores e divide pela quantidade. Mas no método MPP em casa você calcula a média, tá legal? Porque na prova tu já fez o teu objetivo, que é marcar o V da vitória. Show de bola, tranquilo. Maravilha. Se embora lá para próxima. Uma afirmação logicamente equivalente. Opa. A afirmação não quero comer ou vou tomar banho. Galera, equivalências são duas. E a equivalência que tem o 2, o perdão que tem o ou não é método MPP, nós falamos que é a equivalência 2, que a gente usa o Neymar. O que, que é o Neymar, galera? Você nega a frente, muda para o ou e mantenha de trás. Só que aqui, galera, já tem o ou. Então, ao invés de eu trocar para o ou, eu vou trocar para o sem então. Tiro o ou, escrevo o, C, então. E bota o Neymar para jogar. O que, que é o Neymar? Negar da frente e manter a de trás. Então vai ficar como? Negando a da frente. Não quero comer agora. Vai ficar quero comer agora. Então vou botar aqui quero comer agora. Ok? Então aqui mantém. Vou tomar banho e vai ficar vou tomar banho. Ok? Aí como é que fica? Se quero comer agora, então vou tomar banho. Eu tenho que buscar qual das opções tem isso. Letra A. Se quero comer agora, então não vou tomar banho. Tá errado. Tá? Letra B. Se quero comer agora, então vou tomar banho. Opa. Marco o V da vitória e vai ser feliz na letra B. Rumo à Guarda Municipal de Petrolina. Show? Vamos para a próxima. Considere as duas proposições a seguir, identificadas como P e Q. P, o céu é verde. Q, a água do mar é doce. Ao classificar as proposições P e Q como verdadeiras ou falsas, é correto afirmar que a única operação lógica verdadeira, nesse caso, é... Então, o que a gente vai ter que fazer? Primeiro, a gente vai ter que ver se é verdadeiro ou falso. P, o céu é verde. Isso é falso. Por quê? O céu é azul. Q, a água do mar é doce. Isso é falso, porque ela é salgada. Aí agora eu tenho que fazer opção por opção. Vamos lá? Onde tem P, eu vou botar falso. Onde tem Q eu vou botar falso. E aqui eu tenho que me ligar no conectivo. Aí eu tenho que ter a tabuada dos conectivos na mente, né? Tem que ter essa tabuadinha na mente. O E, né? Como é que é a tabuada do E, galera? Isso daqui é o que você precisa saber para montar a tabela verdade. Tudo vê, dá V. Isso daí é exclusivo do método MPP. Nós colocamos no nosso livro lá em 2013, quando nós começamos a ler, o matemática para passar começou aí sair do papel, né? Que já estava desde 2010. Foi quando a gente ativou a parada, tá? O ou, tá? Como é que é a tabuada do ou, galera? A tabuada do ou diz que tudo f dá f, tá legal? Tudo f da F, só é falso quando tudo é falso. Depois eu vou botar aqui não tem na questão, mas eu vou botar. Tabuada lógica do ou ou, que é a disjunção exclusiva. que que diz? Iguais da F, diferentes da V, tá abreviando. Diferentes da V, tá? Só para ter tabuada lógica do conectivo C. Então o que, que diz para gente? Conectivo sem, então. O que, que ele manda? O que, que ele manda para gente? No conectivo sem, então. Ah, Vera Fischer, Renato, isso aí, ó. Conectivo se então, como é que é a tabuada? Vera Fischer é falsa. Ou seja, só dá falso quando tem V. E F, nessa ordem. V e F vai dar F. A ficha é falsa. Fora isso, é verdadeiro. E por último, o conectivo é o C e somente C. tá legal? C e somente C é o último conectivo. tá bom? E aí, como é que fica esse último conectivo? se e somente C. Tá? A tabuada dele diz o quê? Iguais. Dá V. E diferente... Da F, tá? Só para abreviar. Então, isso que a gente tem que saber é a tabuada lógica. Agora, eu vou sabendo disso, eu vou resolver. Primeiro, letra A, tem o conectivo E. O conectivo E diz que tudo V dá V. Como aqui não tem tudo V, o resultado é falso. Não é minha resposta, que eu quero a verdadeira. Letra B, P é falso, que também é falso. Que tal o conectivo O? Como é que é a tabuada conectivo O? Tudo F dá F. Então, eu tenho tudo F. Daí dá falso, tudo bem. Letra C: P é falso que também é falso. Ok, conectivo se somente se diz, diz o que iguais da V opa são iguais. Então, da V gabarito. Letra C: Marco o vizinho da vitória e vai ser feliz. Letra D: Vamos lá. P é falso, não P é verdadeiro que é falso. Conectivo que tá aqui é o sei. Então, Vera ficha é. Falsa. Então, isso daí é falso. Show? Então, gabarito correto, letra C de churrascão da aprovação com o método MPP. Maravilha? Então, se simbora fazer a próxima. Certo conselho regional possui 20 funcionários na administração, dos quais 10 são administradores e 10 são contadores. Ok? Assim sendo, quantas comissões. Opa! Falou comissão. Já lembra de que ó, já vem na mente. Pediu para formar comissão. Problema é de combinação, filhão. Não perca tempo. Disciplinares de cinco pessoas podem ser formados com três administradores e dois contadores. Então, três administradores e dois contadores, ok? Então vamos lá. Vamos separar aqui. ó. Nós temos administradores, tá? Vou botar aqui. Deixa eu apagar isso aqui. Tá de preto, tá? Então vamos lá. Nós temos, opa, calma aí. Nós temos aqui. Administradores. Nós temos 10 e contadores também temos 10. E a comissão vai vão ter três administradores e dois contadores, OK? Daí, galera, como ele quer formar comissão, comissão, você já sabe que o problema é de Combinação, então você vai fazer aqui ó: combinação dos caras iguais, administrador para administrador, vai rolar uma combinação de 10 para 3. O e é vezes toda vez que aparecer o e multiplica, e aqui contador para contador, combinação de 10 para 2. Então, pessoal, combinação de 10 para 3 vezes combinação de 10 para 2 é o método MPP. No método MPP, a gente usa o macete do abre, né? Você vai pegar aqui ó 10 abre 3. Como é que é 10 abre 3? Você vai pegar três números que estão antes do 3. Você vai contar 10 9 8. Show de bola 10 abre 3. Você pega 10 9 8. Vem decrescendo tá. Vezes 10 abre 2 vai ficar 10 vezes 9. Ok. Tudo bem? Sempre assim, 10 abre 3, vai ficar 10, 9, 8. Se fosse 10 abre 4, ficaria 10, 9, 8, 7, tá? Você, a é partir do 10, vem descendo 3 números, já quando aparecer 3 números, tu para. Show de bola? E embaixo, você olha para cima, aqui nesse primeiro tem 3, você bota 3 fatorial. No outro tem 2 em cima, 2 fatorial, esse é o macetão, show? Aí fica 10 vezes 9, vezes 8, sobre 3 fatorial, que é 3 vezes 2. 10 vezes 9 sobre 2 fatorial que é 2, tá? 9 com 3 dá 3. 8 com 2 dá 4. 10 com 2 dá 5, ok? 10 vezes 3, 30. 120. 5 vezes 9, 45. E aí eu tenho que fazer essa conta. 120 vezes 45, ok? E aí você pode fazer essa conta desse jeito normal ou. Aqui no quebra-quebra. Né? O quebra-quebra é maior. Melhor. 120 vezes 40, mais 120 vezes 5. Aqui dá 4.800. Tudo bem? 0, 8, 4, 800, Tudo bem? E aqui dá 600. Ok? Totalizando 5.400. Então, tá aí. 5.400. Qual é o meu gabarito? Letra E. Marco V da vitória. E vai ser feliz. Combinação. Sem medo, hein? Simbora embora então. Assinale a alternativa que corresponde à negação lógica da proposição. Pedro não é farmacêutico, e João não é analista. Negação do E, a primeira coisa que você faz é mudar para o ou e negar todo mundo. Pedro não é farmacêutico. Fica Pedro é farmacêutico, João não é analista. Fica João é analista. Agora é só buscar qual das opções tem isso. Vamos lá? Pedro é farmacêutico, ok? Ou João é analista? Opa, coisa linda! Marco V da vitória, letra A. Nem troca mais ideia. Pedro é farmacêutico ou João é analista de sistemas, letra A. Marco V da vitória. Nem troca ideia com a questão, tá? Simbora lá então. Vamos lá. Foi feita uma pesquisa entre todos os funcionários da empresa X. Constatou-se que. 50 deles falavam inglês, 45 espanhol, e 15 falavam as duas línguas. Verificou-se também que 5 dos funcionários não falavam nenhuma língua estrangeira. Então o número de funcionários da empresa X, ele quer o número de funcionários da empresa X. Show? Como é que a gente vai fazer essa parada, galera? Ó, você tem a galera do inglês. São 50. Renato, eu não sei o que é que essa, do que qual assunto é essa questão. Separa. Inglês 50, espanhol 45. Vai separando. 15 fala, inglês e espanhol. Opa! Isso daqui é a interseção. Então o problema é de conjunto, morreu. E cinco não falam nada, né? Show? Aí ele pede o total. Meu Deus, como é que eu vou fazer isso? Galera, dá até para fazer sem montar o diagrama, mas eu prefiro montar o diagrama, que eu acho que é a certeza da parada. Com um o diagrama você vê tudo, tá legal? Eu quero achar justamente o total. E aí tem a galera do inglês, tem a galera do espanhol, tá legal? Nesses problemas de conjunto, a gente sempre começa pela interseção. A interseção é o que tem em comum, então a interseção aqui no meioca são 15, tá? O inglês são 50, então ali vai ser 50 menos 15. 50 menos 15, galera, 40, 35. Show? O espanhol são 45, então ali vai ser 45 menos 15, que dão 30. E aqui ninguém são 5. Show de bola? Aí ele quer o total, só somar, coisa linda: 35 mais 15, mais 30. Mais 5, correto? 35 mais 15, 50, 80, 85. Tá aí meu gabarito, letra C. Marco V da vitória. Questão de conjunto, tem interseção, faz e vai ser feliz. Show de bola? Tranquilo então, irmão. Marco V da vitória e vamos embora arruma a guarda petrolina. Vamos lá? Leia as assertativas abaixo e em seguida assinale a alternativa correta. Opa, mais uma para usar a tabuada lógica. Tu lembra dela lá? Que eu botei no quadro? No quadro. É, no quadro. No no... Deixa de ser, né? No slide aí, né? Hoje eu tô fazendo aqui nesse formato, né? O quadro é lá, lá no estúdio. Então vamos lá. Hoje eu estou fazendo esse formato aqui. Simbora. Vai ter que usar cada um. Primeira coisa. Você vai botar aqui, ó. 2 igual a 3. Isso é falso. 2 mais 3 igual a 5, isso é verdadeiro. Tabuada, a lógica do E diz o quê? Tudo V dá V. Isso daqui é falso. Então, não é a resposta. Cara correto. 2 igual a 3, isso é... Opa, calma aí. 2 igual a 3, isso é falso. 2 mais 3 igual a 7, isso é falso também. Correto? C, então, galera, como é que a é tabuada? Vera, ficha, é falsa. Então, aqui não tem a vera ficha, isso daí dá verdadeiro. Então, o gabarito é a letra B de bola. Nem perde tempo fazendo o resto na prova. Marco o V da vitória na letra B e vai embora. Mas eu vou comentar com vocês, tá bom? 2 igual a 3, falso. 2 mais 3 igual a 7, falso. Como é que é a tabuada do outro? Do F dá F. Então, isso é falso. 2 igual a 2, verdadeiro. 2 mais 3 igual a 7, falso. Não sei então, Vera Ficha é falsa. Por isso que o gabarito é a letra B de bata até doer na prova com o método MPP. <laughs> se bora lá para a última? Pra... É a última? Não sei se é a última, para a próxima, né? Rita fará duas provas: uma de matemática e outra de português. A probabilidade opa, o problema é de quê? A probabilidade de Rita ser aprovada. Na prova de matemática, é de 40%. Então, a probabilidade dela ser aprovada na matemática é 40%. E de ser aprovada na prova de português, é de 60%. Ok? Prova de português é 60%. Determina a probabilidade de Rita ser aprovada em pelo menos uma das duas provas. Olha só. Vamos lá. Vem comigo. Aqui está a ritinha. Na matemática... Ela pode ser aprovada ou reprovada, assim como no português. Tudo bem? Na matemática, ela ser aprovada é 40%. E no português, ela ser aprovada é 60%. Gente, se ela ser aprovada na matemática 40, ela ser reprovada é 60%. Ela ser aprovada no português é 60, reprovada vai ser 40%. Ok? Até aí. Tudo bem? Agora, vamos lá. Determine a probabilidade de Rita ser aprovada em pelo menos uma. Galera, vamos combinar um macetão? Toda vez que a questão falar probabilidade, pelo menos uma coisa. Uma coisa. Vou botar assim: pelo menos uma acontecer. Vai ficar mais fácil para você entender. Toda vez que falar pelo menos um acontecer, tá? Acontecer, o macete é esse aqui. Você vai fazer sempre. O total menos a probabilidade de não acontecer o que ele pedir, tá? Opa, calma aí. O total menos a probabilidade de não acontecer o que ele pedir. Show de bola? Sempre. Por quê? Se você pega o total e tira quando aquilo não acontece com certeza acontece pelo menos uma vez caramba não entendi peça comigo eu vou pegar o total e vou tirar dela ser reprovada ela aqui o que a questão quer a questão quer da Rita ser aprovada em pelo menos uma das duas provas cara se eu pegar o total menos a chance dela ser reprovada com certeza ela vai ser aprovada em uma das duas então o que eu vou fazer aqui para resolver a questão eu vou pegar o total ele pediu na real a probabilidade de aprovada pelo menos uma ser aprovada né vamos lá probabilidade de pelo menos uma aprovada Ó, k pelo menos uma aprovada como é que eu vou fazer isso eu vou fazer o total Menos a probabilidade de não acontecer, ou seja, não ser aprovada, de ser reprovada. Dela ser reprovada, tá? Nas duas, acá, cá. Reprovada nas duas. Ai, meu Deus! Como é que eu vou fazer? Primeiro, o total em percentual sempre é 100%. Tá? Porque já tá ali o percentual 100. Agora, ser reprovada nas duas, ela vai ser reprovada em matemática e vai ser reprovada em português. Reprovada em matemática, quantas chances ela tem? 60%. Vezes, porque é o E, reprovada em português, 40%. Show? Aí vai ficar como a brincadeira? 100% menos. No método MPP, tem um macete para você calcular porcentagem de vezes porcentagem, a né? porcentagem de porcentagem, que é o vezes, sem se estressar e já ver o resultado em percentual. Como? Você está aqui, é um método, esquece o primeiro. 60 vezes 40, você vai fazer a conta normal, isso daí vai dar 2.400. Você vai esquecer sempre o primeiro símbolo da porcentagem, você esquece esse. Tá? Vou botar até de preto para ver se vai. Ó. Você esquece o primeiro símbolo da porcentagem. E aí você conta quantas bolinhas sobraram nos outros símbolos. Sobraram duas? Então você volta duas casas aqui, calma aí, não ficou legal. Então você vai voltar duas casas aqui, porque sobraram duas bolinhas. E já é o resultado em percentual. Olha que coisa linda. Isso dá 24%. Renato, isso dá certo sempre. Gente, no método MPP a gente só ensina que dá certo sempre. Show de bola? Sem, se a gente vê um macete, aí a gente vê que não vai dar certo sempre, a gente até para de usar. Mas os que a gente está usando sempre serve. 100% menos 24%. 100% menos 24 dá 76%. Marco V da vitória. Letra E. Show de bola? Então, de novo aqui o macetão, esquece o primeiro. Você vai fazer a conta normal dá 2,400. Depois você vai esquecer o primeiro símbolo da porcentagem. Sobraram duas bolas, volta duas casas. Se sobrasse quatro, voltaria quatro. Já é o resultado em percentual, não se estresse. Show de bola, show de bola, show de bola! Maravilha, então, vamos para a próxima. e era a última mesmo. Mas olha só, não vai embora não, cara. Aqui está o nosso curso para a guarda de petrolina. Curso que está sensacional esse curso, tá legal? Esse curso está maravilhoso para a guarda de petrolina. Esse curso vai ser a ponte para o teu sucesso no raciocínio lógico. Show de bola Lá no curso nós temos... Toda a teoria, tá? Nosso curso nós temos toda a teoria. Toda a teoria de raciocínio lógico que tá no edital. Que consta no seu edital, correto? E, de bônus, nós estamos dando para vocês uma apostila com 173 questões em PDF 173 questões comentadas. De RLM, ok? Com um assuntos de raciocínio lógico, show de bola? Então aproveite, clica aqui na descrição, tá? Tem o link, o card que é o Zinho que tá passando, no final vai aparecer e também aqui, galera, se você baixou o material, é só clicar aqui e já vai direto para esse nosso curso, para a Guarda Municipal de Petrolina, para você arrebentar e dá tempo, porque a prova é dia 5 de maio, show? Prova 5 de maio, né? Então simbora lá, ó, o começo. É sempre hoje. O que eu acabei de falar dá tempo. Então, o começo é sempre hoje, não deixe para amanhã. Comece hoje que você vai arrebentar. Dá tempo. Vamos, que o método MPP vai mudar a história da sua vida na matemática. E no raciocínio lógico. Show de bola, e eu estou te aguardando lá no nosso curso. Deixa eu voltar aqui para eu me despedir. Então, gente, ó, espero que tenham gostado desse aulão. Foi sensacional. É uma estreia, que é um recurso que nós temos no YouTube, e tem o um bate-papo. A galera está batendo papo, ficou batendo papo aí o tempo todo. Foi sensacional e te aguardo no nosso curso da Guarda de Petroleiro. Um beijo, até lá e lembre-se sempre que matemática é para passar. Valeu!